Recentemente postamos um vídeo aqui no canal que fez bastante sucesso, um vídeo sobre o novo RS6 com o motor E8 2.5, velo conhecido nosso. E lá nós aproveitamos para mostrar um pouquinho dos detalhes dessa nova geração dos RS6 e também da preparação do nosso EA825, aquele V8 biturbo que a gente já aborda há algum tempo aqui no canal. Um vídeo que levantou algumas dúvidas que a gente vai esclarecer agora nesse vídeo, aproveitando que a gente foi visitado, estamos em serviço aqui de vários carros na mesma plataforma, como este RS7, aquele RS7, aquele RS6, e de tabela temos uma C63 de 900 cavalos. São mais de 3 mil cavalos na introdução mais potente até agora aqui no canal da Vanguard. Mas antes de começar esse vídeo, se você é novo por aqui, considere agora se inscrever no canal e ativar as notificações. E não esquece da curtida, porque ela significa mais vídeos aqui no canal. Vem com a gente. Dá uma olhada. Fiz errado. Agora sim, dá uma olhada. Bom, primeiro vamos começar esse vídeo fazendo a comparação entre os dois modelos, porque isso é um assunto que sempre é recorrente quando a gente está falando desses carros. RS6 e RS7, qual que é a real diferença entre os dois? Quando você está comprando uma RS6, você está comprando a mãe de todas as peruas, com uma traseira extremamente parruda, um espaço de porta-malas maravilhoso, se você quiser transportar muitas coisas, um espaço de cabeça para os passageiros traseiros, e basicamente isso é o diferencial entre esses dois carros. Já quando você compra o RS7, você está comprando a versão da RS6 de coupé de quatro portas com um porta-malas menor. Se é que isso aqui é pequeno. E, na verdade, o que você leva de diferente é um spoiler traseiro ativo e, obviamente, esse efeito estroboscópico aqui atrás do carro parece o Ciclope. Bem interessante. Na verdade, o restante do carro, os componentes eletrônicos, os sistemas e até o motor é o mesmo. Existe uma discussão, obviamente, de que o RS7, por ter uma aerodinâmica um pouco melhor, ele vai atingir uma velocidade máxima maior, mas as diferenças são muito pequenas. Se tratando de motor, obviamente a gente tem aqui a mesma potência, o mesmo torque e o mesmo mapa, o mesmo arquivo de gerenciamento desses carros. O RS6 e o RS7 que vieram para o Brasil têm o mesmo arquivo. Bom, sendo o mesmo motor, a gente também tem aqui os mesmos componentes feitos de diamante que a gente falou lá no vídeo do RS6. E aqui vale uma curiosidade. Quando a gente está falando de diamante, na verdade, a gente está falando de carbono, né, como o elemento que forma esse material. Lembrando também que o carbono também é um dos elementos que compõem o combustível, também é um dos elementos que compõem a sua estrutura física. Por fim, todos nós somos carbono. Alguns mais lapidados do que outros, mas, enfim, uma curiosidade. Carbono, na verdade, ele é utilizado já na indústria há muito tempo para ferramentas de corte, alguns tipos de materiais abrasivos. E é uma novidade, a gente está vendo isso no motor, em motores como esse, mas a gente já tem outros motores aí também na indústria que utilizam o elemento na sua composição dos seus componentes. Certo. Se você não entendeu nada do que eu falei agora, talvez você não tenha visto o vídeo anterior do RS6. Então clica aqui e dá uma olhada lá
que a gente fala sobre o diamante aqui no motor, beleza? Sendo o mesmo motor, a lógica de programação é a mesma, mas o que a gente mostrou no início desse vídeo são três carros com o mesmo motor, mas programações e projetos diferentes entre si. A gente teve um estágio 1 na RS6, a gente teve um estágio 2 para comum nesse RS7 e a gente também tem um estágio 2 para pódio naquele RS7 cinza. As potências elas variam entre 680 e até os 730 cavalos de motor sem correção e de 85 até 93 kgf de torque, variando aí o setup, o combustível, as peças e as condições atmosféricas também que a gente tem no momento da passagem. Essa diferença de até 7 kgf, na verdade, está relacionada mais ao combustível. O EA825 tem uma tendência do que a gente chama de LSPI, ou detonação em baixa velocidade aqui do motor, nas zonas de baixo RPM. Ele tem essa tendência, e quando a gente não tem a octanagem suficiente, o que a gente tem que fazer é baixar a pressão de turbina para evitar de botar o motor num cenário de batida de pino ou de detonação, que no fim é uma combustão irregular e isso pode danificar o motor, certo? Então essas são as diferenças que a gente vê nas programações desse carro, tendo em vista principalmente é o fator limitante, o combustível e o perfil de uso aqui de cada cliente. Vale também pensar aqui essa discussão do combustível, que ela é sempre polêmica, né? A gente, se tratando de um carro dessa magnitude, dessas dimensões de números, valores, né? Como que a gente pode considerar a utilização de gasolina de baixa octanagem, uma gasolina comum, por exemplo, aqui nesse caso? E aqui é o que a gente fala, existem perfis de uso diferentes. Esse carro ele vai para o interior e ele não vai encontrar em alguns trechos do circuito que ele geralmente faz no fim de semana, com certeza, a gasolina pódio. Então a gente tem que considerar isso na calibração customizada que a gente faz aqui. Algo muito parecido do que a gente mostrou lá no vídeo da M850, certo? Então é possível extrair sim potências maiores dessas plataformas, desde que a gente faça essa consideração. Então por isso que a gente fala que aqui a calibração é customizada, né? Cada carro tem o seu projeto, porque cada carro tem o seu perfil de uso. Aqui é um carro que vai ser utilizado nessa região, nesse cenário, e é isso que a gente tem que considerar na preparação desse motor aqui. Os motores são iguais, mas os perfis são diferentes. E é isso que a gente considera aqui quando a gente está fazendo a calibração. Bom, e por último, voltar ao assunto dos 800 cavalos. Como é que a gente faz para chegar ou ultrapassar os 800 cavalos nessa plataforma, pensando apenas no motor? Existem algumas formas. A mais comum seria a gente fazer a substituição das turbinas. As turbinas desse carro são turbinas que têm a sua eficiência volumétrica nas baixas rotações desse motor. Significa que o pico de torque dessas turbinas vão aparecer nessa área ali de 2.500 a 3.500 rotações. Aqui eu estou falando do miolo da turbina por componentes com diâmetros maiores, e existem algumas opções hoje já no mercado para esse motor. A gente desloca essa curva para médias e automaticamente a cavalaria começa a subir. Existem turbinas que são capazes de produzir aí por volta de 850 cavalos, ainda com a alimentação original, fazendo só a troca da turbina e uma reprogramação. E também existe uma versão cujo fabricante das turbinas fala que chega a 1.020 cavalos, o que é bastante. A gente acredita que o sistema consegue alimentar aqui por volta de 950 cavalos, só trocando as turbinas e reprogramando. Dessa forma, o motor também produz mais potência. Então, que nem a gente vem falando lá desde o vídeo da Urus, existem várias opções de upgrades de turbina aí no mercado, e se você tiver interesse aí em aumentar o potencial já além do estágio 2, a gente oferece e recomenda essas turbinas. Bom, uma outra dúvida que surge é quando a gente fala que é o mesmo motor e a mesma programação, obviamente a gente também consegue no RS7 produzir efeitos pirotécnicos
lá na traseira. Então é isso, senhores. Esse vídeo é um vídeo mais curto, a gente só quis abordar alguns dos assuntos que foram levantados no vídeo anterior da RS6. E se você tiver mais curiosidades sobre esse serviço de preparação e as recomendações que a gente tem para essa plataforma, dá uma olhada lá no nosso site, avgd.com.br. Lá nós temos um portfólio aqui dos modelos RS6 e RS7, dos diferentes estágios e estimativas de ganho também. Também não deixa de conferir o nosso Instagram, porque esses carros passaram por lá. Então, se você não é inscrito, dá uma olhada aí em AVGDPM. Também vale lembrar aqui que a Vanguard não é só uma preparadora, mas ela é uma oficina completa especializada na manutenção dos carros do grupo Volkswagen, como esse daqui. Então, se você estiver precisando de serviços de manutenção e revisão corriqueira anual, que a gente faz aqui com frequência, entre em contato com a gente e agenda aí a sua visita. Os dados para contato estão aqui na descrição do vídeo. Esse vídeo fica por aqui. Eu sou o Guilherme e esta é a Avanguard.